A primeira parte desse trabalho é a preparação corporal. Durante essa etapa, devemos ter cuidado e bom senso. Mova-se lentamente, seguindo sempre o seu ritmo. Nunca passe de seu limite, pois isso pode causar alguma lesão. Se você tem algum problema nas costas ou qualquer outro problema de saúde, consulte o médico antes de praticar qualquer tipo de exercício físico. A primeira parte dessa preparação é o alongamento que irá relaxar os músculos da região que será trabalhada. Podemos começar realizando o exercício que chamamos de grounding. Vamos ficar em pé, dobrando levemente os joelhos, com as pontas dos pés ligeiramente voltadas para dentro. Inspiramos pelo nariz e, antes de expirar longamente pela boca, dobramos o corpo para frente, soltando-o para baixo. Dobrando os joelhos, pendurando o pescoço, mantendo os braços totalmente soltos e relaxados. Após alguns segundos, para voltarmos à posição inicial, devemos encaixar o quadril e, mantendo o queixo encostado no peito, subir lentamente, seguindo a sequência natural do movimento, para que o pescoço seja a última parte a se alinhar. Agora, envolva-se com a música e repita 3 vezes o exercício. O exercício que acabamos de executar é muito importante, pois além de relaxar o pescoço ao aproximar o queixo do peito, alinhamos a cervical, o que vai nos ajudar a manter a laringe corretamente posicionada e alongar toda a musculatura das costas. Agora, para alongar e relaxar o pescoço e a nuca, movimente a cabeça lentamente para a esquerda e para a direita. 3 vezes para cada lado. Em seguida, deite a cabeça no ombro esquerdo. E com a mão esquerda, segure a cabeça nessa posição durante 15 segundos. Não se esqueça de respirar. Depois, deite a cabeça no ombro direito e com a mão direita, segure a cabeça nessa posição durante 15 segundos. Respire lentamente. Agora, encoste o queixo no peito e coloque na parte de trás da cabeça as mãos cruzadas, permanecendo assim por 15 segundos.
sempre respirando. Para relaxar os ombros, com os braços bem relaxados, eleve-os e gire-os lentamente 5 vezes para trás e 5 vezes para frente. Sempre respirando. Agora, eleve os ombros na direção das orelhas, permanecendo nessa posição por 15 segundos e depois relaxe. Repita 3 vezes esse exercício. Respire lentamente. Em seguida, alinhe os ombros com os braços relaxados, entrelace os dedos na parte de trás do corpo e eleve os braços, mantendo-se nessa posição por 10 segundos.